Caralho! Mais de volta aqui com mais um vídeo de Skyrim, porra! E dessa vez, tô com uma armadura diferente. Acho que eu vou fazer o palha de uma armadura diferente também, né? Pobrezinha, né? Coitadinha. Vamos ver o que eu posso fazer. Eu penso em fazer uma de... elfo. Eu preciso de coisa pra caralho pra fazer uma armadura de elfo pra gente. Você? $9.000 de dinheiro, mano. Você tem quanto dinheiro pra essa vaca? Ó, parede. Tá, começando com isso daqui, né? Tá. É, beijo de corumbo? Não sei, mano. É mal shit, né? Mal shit. Vai logo, o cara sujo, me dá o bagulho que eu preciso. Pera aí. Ah, não, galera. Cadê? Fechar o cu, não. Tá. Ele tá fazendo a daga? Não lembro que eu parei de repente pra jogar. É, acho que era a daga. Vamos para o right round. Para de me empurrar, porra. Aham, tá bom, obrigado, mano. Valeu. Vou falar comigo sem permissão. Louco, maluco. Essa espada que louca. É a espada dos Daedric. Uma das últimas espadas que você faz. Pegando dá pra fazer espada de dragão, corpo de dragão, esses bagulho. Yes. Yes. É. Yes. War maidens. Esses caras aqui me vendem muita coisa, mano. Bom, espero que eles tenham os material que eu precise. You're someone who can get things done. I don't claim looking to protect yourself or deal with. Vamos ver. É, ela tem uma lachite. Nossa, como é caro esse bagulho. Espero que valha a pena. Claro, né? Pega os... que eu preciso pra me upar meu... esqueci o nome. Eu posso pegar isso daqui, ó. Essas coisinhas aqui, ó. Aqui eu ajudo eles no negócio e... sei lá. Os caras meio que gostam de mim e me deixam pegar umas coisinhas de graça. Tô foda, mano. Tá vendo como é bom ser bom? É... quer ser aqui? Fazemos bagulho de ouro primeiro? Não. Começa fazendo de elfo. Também faz de glass, mas de glass é light armor e de... também é light armor. Caralho. É foda, hein? É foda. Os dois light armor. Tá, mas a de glass é melhor. Olha lá. Caralho. Glass é melhor. Então eu vou fazer de glass pra Lidia. Né, Lidia? Sai, né, Lidia? É, sabia que você ia concordar comigo. Mystic Leather. Vamos fazer de glass então, Lidia, Lidia. É, dá pra fazer de boa. Não, não tô de boa, não. É mala shit pra caralho que vai, mano. Uma cheat pra porra, mano. Então, Lidia, vamos ter que comprar mais recursos. Vamos lá pra Marcate. Lá tem alguns recursos lá. Deve dar pra invadir tua armadura. E um escudo que preste, Lidia, porque já tá tudo fodido. Já tô cansado de você ficar dizendo, ó. Ah! Tá bom, eu me rendo.
Toda vez que vamos lutar com um gigante. Nossa, largato, que estiloso, olha limpando o copo. É. Tá porra, quanta gente. E aqui, mano, ia ter um assassinato, tá ligado? Eu sempre. Oh. Yes. Tá ligado? Sempre que você entra pela primeira vez na cidade, tem uma mulher aqui, o cara puxa a faca e vai assassinar, tá ligado? Eu já sabia, né? Cheguei lá, dei um full rodar nele e matei ele. Tipo, o guarda chega em mim e me prende, mano. Filha da puta. Eu salvo uma pessoa e o filho da puta me prende. Mas beleza, né? Como eu sou bonzinho, eu deixo ele me prender. Caralho, cadê a Ferreira? Olha, aquela ali é a Ferreira. A orca. Eu chamo de orca por causa que ela é um orc fêmea, então eu chamo ela de orca. Tá, vamos ter que esperar uns minutinhos aqui. Esperar até as 11 da manhã. Ficou na cabeça a música do Call of Duty. Ficou na cabeça a música do Call of Duty. Bring on the thunder, bring on the rain. Se não vira, já deu. Já deu. Cala a boca, velho. Ah, tem mais ferro aqui, ó. Aqui os malachite. Uou, tem bastante. Ah, não. Peraí, filho, não vou gastar tudo do meu dinheiro, não. O Glass. Agora tem malachite pra caralho. Um. Dois. Três. Quatro. Faz um escudo pra ela, né? 5, 6. Ó, deu certinho, quase. E agora é pra me refinar o bagulho. Sai daí, velho. Sabe o que, que eu vou usar? Ah, tá. Ah, dá pra me refinar mais ainda. Legendária. Opa, consegui a classificação legendária. Beleza. Tá ótimo. Sai daí, velho. Sai daí. Sai, capeta. Eu tenho. Nossa, é. Coridum. Coridum. Você tem Coridum aí, velho? Cala a boca e me vende o bagulho. É a latinha. Tô perdendo uma grana fazendo essa armadura pra você, Lia. Só sorte que eu acho dinheiro rápido, não sei como. Tô quase espiando aqui. Ô, Lidia, aqui ó. Sua armadura. To carry your burdens. Burdens. Tá, deixa esse machado com você. Eu vou jogar daqui pra você. Pra você, pra você, pra você, pra você. Aí ó, ficou estiloso. É. Ficou um pouco macia, mas sua melhor armadura brilha. Gostaria. Vamos, cadê ó? Ah, não posso pegar. Cadê o bagulho pra refinar? Ô, véi, cadê o bagulho pra refinar, véi? Opa. Então, deixa eu continuar aqui fazendo... Sai daí, véi. Daqui é o jeito mais fácil de você conseguir nível 100 de smiting. Droga! Me vende os bagulhos, fié. Lógico. Aqui. Epa. Nossa. Quase nível 100 já, ó. Ó, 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 ó.
Upei. Só de smite você já chega no nível 22. Deixa eu passar. Ela tá guardar esse pontinho pra mim fazer armadura de dragão pra mim. Você tá da hora, Lidia. Mas tô com medo de você agora. Tu tá mais macho que eu. Tenho medo de você agora. Nossa, aquela pedra ali. Nossa, nunca tinha notado que tinha uma pedra daquela. Aí eu matei uns Red Guard muito louco. Eu vou assim, ó. Olha com a barbicha, mano. Que barbicha estilosa. Aí sim, mano. Lá, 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 lá. Será que é uma pessoa dragão? Se aparecer, já sabe, né, Lidia? Flechada nele. Lá, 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 lá. Droga, tá de noite. Puta que pariu. Enquanto ninguém está olhando, tô usando. Fazer isso não, isso é feio. Espera de novo até as 11 da manhã de novo. Bring on the thunder, bring on the rain. Acho que eu vou botar essa música pra você ouvir, o que vocês acham? Ele tá aqui já? Não, ele não tá aqui ainda. Cadê o cara? Oh, vai tomar café não, tio. Pra você tá aqui já. Aê. Whatever you need. My spear, if it's simple and strong, I can forge it. You looking for it? The finest weapons and armor. The finest weapons and armor. Tá bom, obrigado. Agradecido. Você tem um ingot? Era isso que eu queria? Não, não era isso. Para um ingot. Corundo. Isso. Acho que é isso mesmo. Não, looking to protect yourself or deal some damage. Me presta um moonstone. Ai. Ai, você também. Ai, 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 Lily. Né? Sei, né? Sabia que você ia concordar comigo, rapaz. Definir moonstone. Legendário, olha. Legendário, hein? Não vai fazer merdinha. Eu sei que tá faltando alguma coisa pra gente fazer, né? Não lembro agora. Acho que eu terminei lá a armadura da Lidia. Fazer as adagas, né? Falta pouco. Pouquinho, hein, mano? To carry burners. Burners ou burners. Não sei falar esse bagulho, desculpa aí, então, né? Se eu falei errado. Eu já tenho a Sanguine Rose. Tá, legendário, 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 legendário. Deck deixa. Droga. Esqueci, sempre esqueço de colocar esse bagulho quando vou fazer armadura. Nas armaduras de dragão vou botar isso daqui pra fazer. Mas que merda. Ah, eu lembrei. Aham, tá. Vou fazer um arco, né? Ah, deixa pra lá o arco, né? Não precisa do arco. Obrigada. Cadê a espada? Dei. Tá certinho ali de agora. Mas que estiloso, ó. Beleza. Caralho. Ah, steel plate. That's a solid choice of armor. Obrigado. Uma galinha. Não, não posso matar a galinha, os caras vão me prender. Deixa eu ver alguma coisa interessante pra nós aqui. Um bagulho de dragão, quem sabe. Já fechei o bagulho aí. Maravilha. Eu sei que por aqui tem um negócio de dragão. Por aqui. Eu não lembro onde agora. Porque joga Scar pra matar dragão, né? O bagulho é mas sempre matar dragão. Então tem que ver onde que eu vi aquele negócio de dragão pra pegar. Caramba, hein?
Não lembro onde. Opa, dei de cara com ele. Vamos lá, Lydia. Chega aí, Fia. Nós já vimos essa caverna, Lydia. Ó, oh, tá voando. Dragão. Ainda bem que tem proteção no escudo. Alguém já enfrentou dois dragões de uma vez? Quem já enfrentou? Vem cá. Vai morrer. Cadê o bagulho, mano? Enfrentando dois dragões de uma vez. Que épico, cara. Olha lá. Peraí, que épico. São três? Peraí, são três? Vou morrer. Que Lydia tá batendo ali, mano? Ah, tá. Peraí, cadê a alma? Oh, não me dropou a alma. Ah, mano, sacanagem. Ah, tá, um rato. Mas aqui não me dropou a alma. Matei dois dragões de uma vez, mano. Que épico! Ainda bem que eu deixei meu personagem parrudo. E esse aqui, mano? Tá, vou encarar isso aqui como um bug do mal. Ah, tá, tô pesado. Maravilha, tô pesadão. Manda a Lydia segurar pra mim. Trollando a Lydia, mano. Ela parece segurar pra mim as coisas. Pera aí, Lydia. Vem cá, Lydia. Lydia. Cara, matamos dois dragões de uma vez. Muito épico. Vem cá. Você vai segurar pra mim, né, Lydia? Né? Segura pra mim, por favor. Quebra esse galho. Aí, Lydia. Ainda tô. Hã? Que isso? Beleza. Encara isso aqui como um bug, tá? Bugou, mas dá pra ver como que é um dragão agora. Olha, daqui a cauda. Daqui a bunda. A asa dele, a asinha. Muito louca. Daqui os olhos dele. Vou tirar um print da Steam, mano. Daqui é um osso. Beleza. Vamos lá, Lydia. Vamos guardar esses ossos de dragão lá na minha casinha, vamos? Já fizemos o trabalho do vídeo que era matar dragão. Matei dois, de uma vez só. Ainda bem que eu deixei meu cara bem parrudo mesmo. Aguenta dragãozão até. Tá vendo como é bom fazer guerreiro? Se fosse mago, já teria morrido. Ou não, né? Os dois dragões cuspem a fogo, eu sou Nord. Se fosse de gelo, aí seria mais fácil ainda. Puta, não peguei o shout. Caralho, mano. Mano, não peguei o shout, velho. Caralho. Mas beleza, matei dois dragões. Vou pegar o shout na volta. Vem cá, Lydia. Lydia. Valeu. Mystic. Beleza. Guardar os ossos aqui no baúzinho do osso. Eu já 17 já. 17, mais 6 de cada, pá. Aí, ó, tem uns 20 e pouco. 23, nossa. Não sei como mais já saber. Daqui é o
de um guarda que morreu, eu peguei pra mim. Deixa eu lá pegar o shot. Onde que era mesmo que eu fui? Foi pra cá? Ou foi pra cá? Puta, agora não lembro. Acho que foi pra caverna, né? Ah, foi pra caverna. De catarro, mano. Só pó mesmo eu tô. Ainda mais entupido de catarro. Vamos lá, Lidia, vem. Olha lá os... Ih, peraí. Cadê o osso? Tá, tem esse dragão louco aqui. Cadê o osso? Ué? Sumiu. Peraí. Fica ali? Não. Né, Lídia? Sumiu. Mas deixa. Até virou bichinho, mano. Alguma coisa passou por aqui. Vamos pra lá, Lídia. Será que tem outro dragão lá em cima? É, o cara nem se queima, né? Ó. Oh. Oh. Nossa. Me embolei tudo aqui. É... A temperatura que tá a água, né, tá ligado, soltando vapor, o cara não se queima. Mas beleza, é jogo. A mentir assim na casa do caralho. Será que eu vou achar outro dragão? Cadê a Lídia? Nossa. Lídia é foda, minha mãe. Aê, Bonnie Strew Crash Discovered. Isso. Tem um baú ali. Primeiro vem um baú, depois um shot. Para mais suspense. Darren Shield. Não pega esses bagulho, eu não gosto de Darren, mano. O Darren é muito feio, puta que pariu. Pera aí, mano, quanto inimigo da minha tela? O que tá acontecendo, Lídia, porra? Tá matando todo mundo sozinha? Por que você tá matando, Lídia? Deixa ela lá, ela se cuida. Ela é forte. Frost! Frostbite! Puta, mano, cadê a Lídia? Puta merda. Dá pra liberar aquele shout lá. É, já é uma coisa, né? Agora onde que tá a Lídia, eu não sei. E aí de manhã já deve dar pra me comprar os ferros lá e continuar e pegar nível 100. Eu quero tossir, mas não posso, né, mano? Senão vai ficar muito feio no vídeo. Ou não, né? Eu posso tossir mesmo, foda-se. É, melhorou. Sabia que tossir era a solução melhor? Vai, caralho. Aê. Divine smile on you, friend. Puta merda, cadê a Lídia? Puta merda. Puta que pariu. Cadê a Lídia? Cala a boca. Puta merda. Ah, meu Deus. Tá, eu vou ali e já volto. Ah não, ela voltou. Você me assustou, filho da puta, vadia. Me assustou, mano. Fica morreu, mano.
Tipo, eu tive o maior trabalho da porra lá pra fazer os bagulho pra ela. Ela morre, não, tá ligado? Que porra, hein, Lídia? Caralho. Assusta a tua mãe, assim. Quem sabe ela gosta. Eu saio por aí, em todos os ferreiros, pegando aí os... Esqueci o nome. Ferro. Uhum. E esse capacete aí é feio pra porra. Parece que foi um ET que usou ele. Beleza. Vamos pra cá. Ah, de novo, tá de noite, mano. Ainda não chegaram. Espera mais uma hora. Aí. You're someone who can the finest weapons and armor. Aí, mais ferro, ó. Tiazinha, hein? Tia dos ferros, hein? Tá, vem cá, Lídia. Tá vendo que eu tô correndo mais longe? Eu tô estamina aqui investindo no personagem. Tava foda daquele jeito. No meu outro save tinha uma outra coisa aqui que barrava meu caminho, agora não tem mais. Então vou logo aquele carinha mais cedo dele, que eu vou entrar pro lado dos imperiais, porque no meu outro save entra no lado dos Stormcloaks. Ah, é, ele tá aqui. Skyforge? I and my clan fathers have worked it since the first Grey Manes came to Whiterun. Gods be praised. Tá lá lá lá, desse ferrinho. Pá! Ah. Uhum. Tô pesado, tô gordo. Droga. Que eu posso jogar fora? Ah, posso vender essas adagas aqui, acho que eu ajudo. Gods be praised. Weapons. Adagas. Vender. We done? Aí, funcionou. Certo. Agora vamos pra cá. Arcate. Comprar mais ferro. E ainda se fazer as adaguinhas. Quer ver que Marcate vai estar de noite, mano? E esse piolho gigante aí? Ainda cego ainda por cima. Bicho feio da porra. Sua mãe é tão gorda que ela chega a ter dupla personalidade, tá ligado? Sua mãe é tão gorda que essa fuma rocardá se ela rola. Pera aí! Pera aí! Vende pra mim! Filho da puta. De novo, vamos esperar. Limpamos o som. Ah, chegou, hein? Don't worry. Grew up in a stronghold. Every orc girl tended the forge at some point. Cala a boca. You'd think an apprentice could forge a few hinges, not tassels. Need a new blade? Got an app. Looking to protect yourself? Aê. Some damage. Some damage. Aê, agora a porra ficou séria. Agora eu faço minha armadura de dragão, tá ligado? E ainda sobrou pra caralho. É, sobrou. Vamos subir estamina e deixando 200. Para meu smiting estamos 100. Tchananã! Dragon Armor. Iai. Droga. Não era pra mim falar isso. Tchananã. Tá, é. Marcate não. Marcate? Mortal.
É mortal, tá? Se deu mortal. Fiz tanta daga que eu posso agora ser pra distribuir a daga. Vai logo pro corpo. Obrigado. Cala a boca. Tá, agora eu vou guardar minhas coisinhas nesse armário. Ah, tem até um bagulho louco lá. Ah, é, quase que me esqueço da lua. Guarda. Eu gosto de deixar espalhado minhas armaduras pela casa, que eu acho legal. Então minha armadura aqui eu vou... Itens, barrel... Eita porra! Outra coisa... Espalhada aqui. Mostrar que eu tenho armadura, tá ligado? Aqui, ó. Minhas botas aí, ó, quentinha. Sal do forno. Weapons... Não, weapons. É isso. Smiting. Tô peladão. Vem cá, Lidia. Vamos lá. Vou demorar um pouquinho pra chegar lá, tá, pessoal? Eu deixo em terceira pessoa enquanto vocês olham o cenário aí. As armaduras eu deixei ali. Coloquei um capacetinho ali bonitinho. Coloquei essa espada aqui que é meio rara de achar. Não muito. É só se matar um da Chris Redguard lá do portão. Né, eu dei um pau neles. Ou o guarda reclama comigo que eu tô peladão. Nossa! Vocês viram isso? Por que uma espada de elfo é o ferro dos Nords não é bom o suficiente para você? Nossa, mano, desculpa aí, velho. Agora eu só vou usar uma bagulho de ferro, né? Desculpa, né? Nunca mais. O que tá faltando? Leather strip. Será que eu vou conseguir fazer leather strip aqui? Não vou. Tem que esperar. Odeio esperar. Nossa, desculpa aí, né, guarda? Desculpa aí, não bate em mim não, calma. Eu juro que não faço mais isso. Sinto muito, né? You're someone who can get things done. I like that. Obrigado. Ah, ela me chamou de idiota porque eu não tô com roupa. Deixa eu pegar uns steel aqui, né, mano? Desculpa aí, né, velho? Nunca mais. Não vai se acontecer de novo. Pode até vender, ó. Não vai mais acontecer. Desculpa aí, né? Se eu te ofendi, né? Por causa que eu tô usando bagulho de elfo. Não esqueça de checar dentro da loja se você precisar de algo. É, vamos lá. Create. Com a minha luva eles vão ficar melhor. Só ninja. Aê, legendário. Boa. Aí, ó, minha armadura de dragão.
Não foi difícil conseguir armadura de dragão. Da hora, né, véi? Não foi tão difícil conseguir, não. Tá, deixa eu fazer uma espada agora, véi. Doeu? É grandão, né? Tá, é... Steel. Steel Sword. Tem dúvidas em fazer de steel. Será que não dá pra fazer uma armadura de dragão, tá ligado? Armadura de dragão já fiz. É, uma espada de dragão. Bosta. Onde é que é o... Light. Que droga, hein, mano. Não dá pra ir fazer... Uma poça de glass. Eu vou precisar de uma machete. Legal, né? Eu vou fazer de steel, já era. Iron ingot. Oh, caralho. É uma coisa que eu não preciso comprar, velho. I don't claim the finest weapons and armor. Muita coisa, mano. Olha, esse dinheiro, velho. Don't forget to check inside the shop if you need anything. Ah, obrigado. Mais nada agora. Tô pobre. Tô pobretão agora. Vamos ver com quanto de ataque minha espada vai ficar. 36 de ataque. O quê? O ferro Nord não é bom o suficiente pra você? Só pode, tá me zoando. Vai, filho! Vai, mais rápido! Filha da... Nossa, fica na cabeça a música de guitarra. Eu vou botar aqui. Pera aí. Calma. Demora um pouquinho, né? Windows Media Player, filha da puta. Vai logo, mano. Demora. Aê.
Ah, essa aí foi a música aí, né? Espero que vocês tenham gostado. Agora vou entrar nessa Ocean Grave. Vou dar um clear nela. Espero que vocês tenham gostado da musiquinha aí. Eu gostei, mano. Achei muito fodona. Bom, eu vou entrar aqui nessa caverna aqui. Caverna não, vou pegar lá. Aqui? Droga. Ah, já matou? Boa, Lídia. Ué? Já virou poeira. Bom, não tá dinheiro agora, né? Fazer o quê? Merda. Claro, bolões. Opa, valeu. De graça ainda? Eu não tenho essa magia. Beleza, vamos lá. Demora da porra! Já tem gente morta aqui? Já entrei aqui? Tá bom, eu entrar lá, vou olhar lá dentro e chegar lá, volto. É, pessoal, parece que é só isso mesmo. Já entrei aqui. Então, obrigado se você ficou até aqui. Nossa, abre o baú vazio. É, obrigado se você ficou até aqui. Ah, fiz bastante coisa, matei dois dragões, fiz uma armadura pra Lídia. Mostrei como aumenta rápido sua habilidade em smiting. A Lídia ficou mais macho que eu com essa armadura. Eu não sei, mas ficou bem brilhante ela, né? Chega aí, ó. Uhul! É, eu achei que ficou legal, eu fiz uma armadura de dragão. Então, isso aí. Logo eu posto mais vídeos de Skyrim. Um jogaço. Eu gostei muito mesmo com os bugs marotos. Que porra é essa aqui? Ah tá, um draw. Que? Draw. Sei lá, não sei o que faz porra. Então, valeu aí. Falou. Caso você tenha gostado, clique no gostei aí. Comenta aí, por favor, né? Pra saber se tá bom o vídeo ou não. E eu quero aqui. Opa! Uma massa! Massa corrida! Pá! Toma! Porra! Ah tá, achei que atravessava. Então vou vender essa massa aqui. Ah, achei coisinha. Pronto. Vender essa massa desse cara aqui. Quem sabe se eu acho lá fora um dragão ou um extra pro vídeo, né? De bela. A deusa da beleza. Por isso que chama Bela, né, mano? Então, vamos ver. Subir nessa escadinha. É, eu realmente já entrei aqui. Uou. Então, valeu aí de novo. Falou aí. E não se esqueçam. Ih, não era isso não. Falha não engana, era fuso rodar. Bom, gostei da armadura da Lídia, tô melhor agora e tô mais forte. E não tem mais nada por aqui. Será que se eu dar um fuso rodar aqui, esses bichinhos vão morrer também? Puta curiosidade, peraí. Eu vou soltar um. Dois, três e. Fuso rodar! Eles morrem! Nossa! O agulhão do bichinho brilha. É. Aqui. Eu vou utilizar. Você vai ser meio. Se meio chuque nós pra saber. E restaura a estamina. Gostei. Então valeu aí. Falou. De vez agora, né? Tem mais aí. Deixa eu parar de enrolar, né?
Falou.